Caixa e os Correios detalharam hoje como vão compartilhar suas redes de atendimento para ampliar e facilitar o acesso da população a serviços como aqueles relacionados ao seguro-desemprego, ao FGTS e à retirada de encomendas. A parceria vai permitir, por exemplo, ir aos Correios e aproveitar que já está em uma agência para consultar o valor do seguro-desemprego, ou ir a uma lotérica da Caixa Econômica Federal e enviar ali mesmo uma encomenda. Para isso se tornar realidade em todas as cidades do país, as estatais vão compartilhar estruturas, processos e serviços. O objetivo é facilitar o acesso da população a produtos financeiros e postais, principalmente em regiões desassistidas. Essa é uma parceria inédita firmada entre a Caixa Econômica Federal e a nossa empresa, os Correios, que visa, sobretudo, disponibilizar à população brasileira um serviço público de melhor qualidade. Então, a Caixa e os Correios são instituições irmãs que têm aí uma importância grande para a população brasileira. A Caixa executora aí dos programas sociais do governo federal, e nós aí uma empresa pública também que está presente em todos os municípios. Então a gente se soma à Caixa nessa tarefa importante, que é dar a capilaridade necessária para que a população brasileira possa ter o atendimento aí dos serviços que a Caixa disponibiliza em qualquer município do país. O modelo já começou a ser testado com um projeto piloto que teve início neste mês em uma unidade dos Correios na cidade de Peixe Boi, no Pará. Os clientes da Caixa já podem contar com atendimento por meio de videoconferência. Entre os serviços oferecidos estão desbloqueio de senhas, consulta e autorização cadastral do Caixa Tem, além de consultas e orientações sobre o abono do PIS, seguro-desemprego e FGTS. A ideia é expandir a novidade para todo o país até o final do ano. A expectativa é que, além de beneficiar os brasileiros com mais opções de atendimento, a parceria gere também economia para as empresas, com redução de custos. Quando você compartilha um ambiente físico, você está fazendo com que o custo, de uma maneira geral, tanto dos Correios como da Caixa, do ponto de vista de infraestrutura, ele se reduza e possibilita que todos os serviços sejam distribuídos. Por trás desse ganho, está o ganho exatamente de acesso. A acessibilidade é o principal aspecto que está em consideração a esse serviço.